Oi galera linda, estou iniciando mais um vídeo no canal e espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, curtam, se inscrevam no meu canal e ativem as notificações. Hoje eu vou fazer a sobrancelha com um diluidor da Blue Moon com a paleta da Luisance letra A no tom de marrom mais escuro. Vou utilizar o pincel chanfrado e o escovinha. Vindo depois do início da sobrancelha, trazendo sempre pro final e preenchendo ela. Vem na parte de cima, sempre levando pro final. Antes do final vou dar uma leve arqueada nela, mas não engrossando demais, né? Vou pegar a pontinha do pincel chanfrado e fazendo em sentido os pelinhos, levando isso pra cima, pra assim ficar mais esfumadinho. Esfumando bem, vem pra outra sobrancelha. Depois do início da sobrancelha, levando sempre pro final, preenchendo ela bem. Não leve arqueada antes do final da sobrancelha. Depois venho pro início, levando em sentido os pelos da sobrancelha, para deixar bem esfumado. Vou usar a paleta da Ruby Rose Contour e Sculpted Dark, com tom de corretivo mais claro e o pincel B107 da Macrylan. E assim vou delimitar a sobrancelha, para esconder qualquer falha que eu fiz. Vou usar essa esponjinha menorzinha para esfumar todo o corretivo. Vou fazer a maquiagem com esses pincéis. Vou usar a paleta da Playboy, letra B. Utilizar essa sombra alaranjada com o pincel de esfumar da Intense. Vou fazer um esfumado na diagonal. Então eu vou levar da pálpebra móvel em sentido da pálpebra fixa, que é essa parte da sobrancelha. Sempre aplicando a sombra primeiro, depositando para deixar a cor bem marcada. Depois venho esfumando com o pincel. Venho a pálpebra móvel em sentido da pálpebra fixa, que é essa perto da sobrancelha. Sempre aplicando, depositando bem a sombra. Depois venho esfumando. Vou pegar um pincel de esfumar, utilizando a paleta da Belly Angel, com esse tom de marrom aqui. Vou colocar dessa sombra alaranjada, mas não toda. Vou aplicar ela só para dar uma diferenciada na sombra da Luisance, aquela paletinha da Luisance letra A, que é o quinteto. Só que eu achei ela muito fraca, não pigmentou muito. Então eu peguei o diluidor, botei algumas gotinhas dele na sombra e assim pigmentou mais. Então eu fui aplicando com o pincel da Intense. Depois venho com o pincel de esfumar maior, esfumando bem essa sombra, para não ficar tão marcada. Venho aplicando a sombra preta com o pincel da Intense. Depois de aplicar bem a sombra, venho com o pincel maior esfumar, para assim não deixar ela tão marcada. Sempre esfumando bem. Vou pegar a sombra branca da paleta da Belly Angel, colocando no canto interno, levando até o meio do olho. Do canto interno até o meio do olho. Vou usar
o delineador da Vivai e o diluidor da Blue Moon. O que está mais fraco está sem o diluidor e esse que eu apliquei agora está com diluidor. Como vocês verem, o diluidor ele pigmenta mais e facilita na aplicação. Vim aqui do início, levando até onde eu apliquei a sombra preta. Aqui eu não vou fazer um delineado gatinho, vou só deixar ele no formato. E marcando bem ali mesmo, da sombra preta. Vem do início do olho, levando o sentido da sombra preta. Só para dar um formato mais bonito para essa sombra. Depois venho com o mesmo delineador na linha d'água. Vou utilizar o corretivo amarelo, assim aplicar nas olheiras, aplicando com o pincel B107, depois venho com a esponjinha esfumando esse corretivo. Vou utilizar o corretivo verde da Ruby Rose nas espinhas que estão mais vermelhas e depois vou vir com a esponjinha menorzinha esfumando esse corretivo. Vou utilizar o primer da Luisance HD e aplicar na testa, nariz e queixo. Vou utilizar a base da Ruby Rose L3 e a base Skin da Luisance letra D e o pincel Kabuki. Eu estou apaixonada por esse pincel Kabuki, porque ele aplica bem a base, deixando na cobertura ideal. Já a esponjinha, eu achei que ela sugava muito a base, então, para minha pele, que tem muitas espinhas, eu preferi esse pincel, porque ele aplica super bem e deixa a base na cobertura certa. Então, para vocês que têm aquela pele igual a minha, indico um pincel Kabuki, viu? Vou aplicar a base em todo o rosto e também no pescoço, para assim ficar a mesma tonalidade de cor. Venho com a sombra preta, utilizando a pálpebra inferior, que é abaixo da linha d'água, e levando o cantinho externo do olho, juntando sempre aquela marcação ali. Vou utilizar a máscara de cílios da Natura Faces, que é a Curvex, para ela definir bem os cílios e curvar ele. Vou utilizar nos cílios inferiores e nos cílios superiores. Vou utilizar o pó da Soul, bege natural, e o pincel do aplica-pó. Venho com o corretivo L1 da Ruby Rose, aplicando abaixo dos olhos, testa, nariz e queixo. E venho com a esponjinha menorzinha, esfumando esse corretivo. Vou utilizar o pó de contorno da paleta da Ruby Rose e o pincel W137 da Macrylan. Vim no sentido da raiz do cabelo em sentido da boca e levando em sentido da testa. Vim no sentido da testa, esfumando bem esse pó de contorno, da raiz do cabelo, que é onde tem esse ossinho aqui mais profundo no rosto, em sentido da boca, abaixo do queixo e no nariz. No nariz eu vou sempre do início, levando em sentido da sobrancelha e também na pontinha do nariz. Vou utilizar o blush da Natura, cor bronze, e o pincel de aplicar pó da Intense, aplicando nas maçãs do rosto. Vou pegar um pincel menorzinho e aplicar o iluminador acima desse ossinho do rosto, onde apliquei o contorno, na pontinha do nariz, nesse meio do nariz e na boca, no arco do cupido. Aplicar também um pouquinho na testa e no queixo. Vou aplicar o batom da Natura Faces, o nome vai estar aqui do lado, que é um tom de vermelho intenso.